pessoal! Vocês lembram que no vídeo anterior eu ensinei para vocês como fazer um guarda-roupa com trocador que ficou muito, muito legal? E, gente, eu falei para vocês que ia ensinar as coisinhas de pôr no trocador. E no meu caso vai ser um porta-treco, que ele fica em cima do trocador pendurado em um suporte como se fosse de cabide. E fica embaixo de uma prateleira. Mas hoje em dia tem muita gente usando também uma bandejinha, uma caixinha, um cestinho com as coisinhas de trocar o bebê do lado do lugar onde você põe o bebê, lá no trocador mesmo. Mas como o meu trocador tá entre as portas do guarda-roupa, então lá em cima também já tem uma prateleira, eu vou colocar esse porta-treco. E ele vai ficar muito fofo. Tá usando bastante também, é super moderno. E você pode pesquisar aí no Google que você vai ver foto de vários modelos diferentes, muito bonitinhos. Então agora eu espero que você possa estar gostando desse vídeo. Se você já está interessado em assistir, tem que deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. E agora vamos lá! Então, pessoal, a gente vai pegar um tecido. O meu escolhido foi esse aqui branquinho com essas bolinhas pretas. Mas você pode usar outro tecido também, um todo liso ou também um com alguma estampinha com desenhos, que também fica muito legal. Aí você vai cortar o tamanho de 10 centímetros por 13. Aí você vai vir aqui na parte de baixo e vai dobrar aqui um pedacinho de meio centímetro. Você pode costurar ou colar. No meu caso, eu vou costurar, tá bom? E aqui na parte de cima, você vai dobrar um pedaço de um centímetro. Então, gente, minha mamãe já passou aqui a costura, aqui e aqui. E agora, você vai vir aqui, pegar e dobrar essa parte aqui, olha, deixando um espaço aqui pra cima, olha. Desse jeito, e vai marcar aqui com a unha para ficar bem marcadinho onde que vai ficar dobrado, ó. Aí você vai virar do lado contrário aqui, olha, assim. E vai costurar aqui na beiradinha de fora a fora aqui e do outro lado também. Então, pessoal, depois que você já colou, costurou, você vai virar do lado certo, vai ficar assim. Aí, aqui na pontinha vai ficar essa beiradinha aqui, mas não tem problema, gente, porque aqui nós vamos colocar umas fitinhas para poder estar pendurando lá no nosso suporte, tá? E aí, agora, nós vamos pegar aqui, que aqui ficou com 12 centímetros. E aí você vai me falar, mas Amanda, o nosso suporte é de 11, como é que vai ser? É porque, gente, quando a gente pendurar, os bolsinhos vão ficar meio assim, ó, ele vai ficar meio franzidinho assim, para que os bolsinhos fiquem mais abertinhos, então isso é proposital, tá bom? Aí agora você vai vir aqui e dobrar assim, olha, você vai dobrar aqui um espaço de 4 centímetros, assim, olha, e com a unha também você vai marcar assim, olha. Depois que dobrou, você vai vir com esse outro lado também dobrar 4 centímetros e fazer aqui, assim, olha. Aí vai ficar essas duas marquinhas. Aqui é onde você vai costurar, olha. Eu vou estar costurando mesmo. Se você não souber costurar, não tiver ninguém, você pode colar, mas eu aconselho mais costurar. E você vai costurar só nessa parte aqui, nessa aqui de cima não, tá, gente? Só aqui pra baixo, tá bom? Olha só, gente, como que ficou. A gente costura só nessa parte aqui mesmo e já virou os três bolsinhos aqui, olha. São bem espaçosos, dá pra colocar bastante coisa. Aí agora, nós vamos pegar aqui, eu cortei três tirinhas de fita de cetim, dessa mais fininha, mas você também pode pegar tirinhas do mesmo tecido que você tá fazendo. Olha, três iguais, assim, de um bom tamanho. E aí, eu vou dobrá-las ao meio e vou colocar uma aqui, ó. Pregar uma aqui, pode costurar ou colar, costurar na mão. A outra também.
também vou dobrar aqui no meio e colocar do outro lado aqui. Depois, eu vou dobrar aqui o meio, medir. E a outra eu vou colocar aqui no meio, que depois a gente vai amarrar todos lá no nosso suporte. Então, gente, olha, nós já costuramos aqui à mão mesmo as três tirinhas e ficou muito bom. Agora, gente, como o meu tecido ele é só assim, ó, só de bolinhas mesmo, nós pegamos aqui o feltro e eu desenhei esses bichinhos aqui, essas coisinhas fofas, e eu vou estar colando aqui, ó. Eu desenhei essa nuvenzinha, uma estrela e essa ovelhinha. Mas aí você pode desenhar num próprio tecido diferente aí e colocar aqui, fazer o que você quiser também no próprio tecido que você fez o seu porta-treco, você pode estar desenhando. Aí eu vou colar aqui. Como que eu vou fazer o lugar de trocar bebê? E aqui eu vou estar utilizando esse material aqui, que é parecido com um isopor, uma coisa assim, que fica envolvendo alguns materiais eletrônicos quando a gente compra. E eu vou colar um em cima do outro, porque ele é fininho, olha, assim. Só que se você não tiver, você pode utilizar paninhos, enchimento ou até algodão. Aí eu vou colar um em cima do outro e vou simplesmente encapar ele aqui, ó, com esse mesmo tecido que eu fiz o meu porta-treco, porque geralmente eles combinam. E eu resolvi colocar essa azul marinho aqui no meio para dar um destaque e deixar essas duas beges aqui dos lados. Então, gente, olha só como que ficou lindo o nosso trocador pronto. Olha só, aqui não precisa encapar tudinho, olha só. E aqui, gente, eu fiz outra nuvem, é dessa maior aqui, de feltro também, e colei aqui em cima e ficou muito fofo. Agora, gente, antes da gente pegar o nosso suporte e colocar lá em cima do trocador, a gente vai pegar aqui, vai fazer um nozinho aqui, deixando espaço para enfiar, e fazer um laço nesses três antes da gente colocar lá. Porque senão a gente não vai conseguir fazer o lacinho e amarrar direitinho lá, ok? Vou fazer e já volto pra mostrar pra vocês. Então, gente, olha só como ficou. Dei os lacinhos aqui e deixei esse espaço pra poder enfiar o suporte, olha. Já enfiei aqui e agora que eu vou colar ele lá. Vou colocar a cola e colar ele aqui. Porque se você fosse colar e depois amarrar eles aqui, é tão estreitinho que você não ia conseguir fazer os lacinhos e amarrar direitinho. Olha só, aí você mede aqui o espacinho bom, nem muito pra trás, nem muito pra frente, e depois é só ajeitar eles aqui. Então, pessoal, olha só como que ficou lindo. Eu adorei, ficou muito fofo. Gente, realmente, se a gente tivesse colado primeiro aqui, né, um suporte e deixado para fazer os lacinhos depois, a gente não ia conseguir porque é um espaço muito pequeno. Mas agora ficou muito bom desse jeito que eu mostrei para vocês e ficou muito legal. Olha só, os bolsinhos, tudo muito fofo. E olha só aqui também o trocador. E agora, gente, eu quero muito que vocês possam estar deixando o seu like aqui embaixo. É super importante, porque se você gostou, você tem que deixar o seu like. E não se esqueça também de se inscrever aqui no canal pra ficar ligadinho. Sabe por quê? Porque no próximo vídeo eu vou estar ensinando a fazer as coisinhas que a gente vai colocar aqui no porta-treco. E também alguma coisinha que a gente vai colocar aqui embaixo, ó. E vai ficar muito legal. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo também. Um beijo mega gigantesco pra todo mundo. Que Deus abençoe vocês. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!